Bom, desta apresentação penso que queríamos demonstrar um bocadinho as iniciativas que a Filiado tem vindo a desenvolver de forma a dar mais serviço e mais qualidade de serviço aos nossos segurados. Uma outra expectativa é que fiquem a conhecer também todo o desenvolvimento com tecnologia de ponta que tem vindo a ser desenvolvido dentro do Grupo Fidelidade, através de equipas internas, o que é algo que também deu orgulho por parte da Fidelidade. E, no final do dia, o grande objetivo que todos temos é conseguir construir processos de negócio cada vez mais digitais, cada vez mais ágeis, para que no final do dia tenhamos uma excelente experiência de cliente e clientes satisfeitos. É esse o grande objetivo e espero que atingimos isso dentro desta apresentação. Thank you.